Paiolinho. Estamos adentrando agora o perímetro urbano. É uma vila que pertence a Poço Fundo. E a curiosidade é muita. Eu e Madalena falamos, vamos dar uma chegada lá. Ela falou, sim, demorou. Então nós estamos agora em Paiolinho. Já consigo ver as primeiras pessoas sentadinhas ali no ponto de ônibus. A torre da igreja. Tem um cruzeiro aqui. Um cruzeirinho na entrada. Ó, o cemitério tá aqui à direita. Ah, é? Você viu? No final. Você viu? Vi. Lugar bem tranquilinho, ó. Cegadinho, tá vendo? E é isso que eu e Madalena queremos fazer, gente. Ter esse privilégio de viajar assim, ó. Parar num lugarzinho como esse, conhecer. Fazer amizade, ó. Olha que bom. A igrejinha católica tá aqui, tem um senhorzinho ali conversando. Nós vamos. Sagadinho. É. Boa ali, ó. Tarde. Lugarzinho gostoso de ficar, ó. Pessoal cuidando aqui da vila. Cidadão ali olhando pra nós na janela. Oba! E ali tem um pessoal que trabalha, acho que na... CEMIG? Deve ser CEMIG. A velha está trabalhando junto. Eita, nós. É hora de descanso, Circe. É hora de descanso. Vou dar esse dia aqui para me poder conhecer, gente, ó. Tô descendo aqui, ó. Ó, o lugarzinho é gostosinho. Pensa no lugar tranquilinho, ó. Ó, o pessoal tá tudo olhando pra nós aí dentro do mercadinho. É porque... Onde que esse carro... Acho que todos os carros tem aqui, o pessoal conhece, né? É, eu acho que conhece. Ah, esse é de fulano, esse é de ciclano. É. Chegou um aí... Já... Lugar gostoso, né? Já sabe que é de fora. Opa! Olha, uma igreja congregação cristã no Brasil aqui. Um abraço para os nossos queridos que são inscritos do canal, que são da congregação que estão no Brasil. Vou dar uma paradinha aqui, que dá para poder parar, que aqui é sossegado. E vou tirar minha câmera e vou mostrar para vocês ali, ó. Congregação cristã no Brasil, no distrito de Paiolinho. Lá embaixo tem um cidadão cuidando da gente, pessoal. Lá embaixo. Olhando pra nós. É, mineiro é gente boa. Sou filho de mineiro, eu sei que é gente boa. Mas mineiro é um trem desconfiado. E é mesmo. Eu que o diga sendo marido de Madalena. Eu sou desconfiada. Pensa numa mulherzinha desconfiada. Desconfia até da sombra. É. Tá ali segurando o portão ali, ó. Um lugar sossegado. Boa tarde, o senhor tá bom? Bom! Esse aí tem cara que tem uma pessoa que serve a Deus. O verdinho dele ali, ó. Vou dar uma voltinha aqui, não custa nada, né? Vamos conhecer Paiolinho. É, mas é grandinho aqui, eu achei que era menor. Não é tão pequeno assim, não. Ó o milhozinho, ó. Oh, que gostoso. Tem uma mulherzinha olhando pra nós lá de dentro. Volta aqui, gostoso, olha só que lugar mais gostoso, tem uma pracinha. É, eu falo pracinha que era um biquinho de vila, e fizeram uma pracinha aqui. Jardimzinho. É, rapaz trabalhando ali, pessoal, fazendo uma calçada aí, ó. Vou subir aqui agora. Tá lá, deve ser zona rural, né? Ah, com certeza é. Vamos botar o garotão pra subir a ladeira. Ladeira da cidade de Paiolinho. Oh, coisa boa. O pessoal aqui gosta de flor, viu? E não são poucas as flores que eles gostam, não. É bastante. Bastante qualidade, eu quero dizer. Parece que aqui era uma marcenaria. Ou é ainda? Não, é ainda. É ainda. É uma marcenaria. Mas tá fechado. Tá fechado, é. Eu tenho um lado que puxa eu.
tem os Correios, que beleza. À direita ali, ó. Ali deve ser a escola. Ginásio de esporte. O ginásio de esporte ali. Cidadezinha de Paiolinho, pertencente a Poço Fundo. A gente está aqui na pracinha. Lugarzinho tranquilo, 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 gente. Tava pescando aqui à noite no Rio Dourado, na beira do perto do bairro dos Pires. Ali tinha uma represa da usina Sul Mineira, e subindo para lá na cabeceira da represa, um aparelho que saía sempre, sempre, sempre à noite, a hora que escurecia, aquele aparelho saía deixando uma rabada azul muito comprida, ele passava chiando. Ele passava uma altura dos 5, 6 metros da gente na beira do rio. E ele acompanhando o leito do rio assim, beirando a vargem, e aí fazia umas curvas no meio das árvores assim, e chegava numa pedreirona que tem lá, tem a pedreira até hoje lá, ele sumia naquela pedreira. Isso o senhor viu uma vez, duas vezes? Ah, muitas vezes. E aquele aparelho um dia chegou meio perto de um rapaz amigo meu daqui, e ele olhou firme com a vista naquele aparelho. Depois, a hora que ele entrou dentro do caminhão, na caminhonete que nós estávamos para vir embora, acendeu o farol da caminhonete, quase matou ele de dor no olho. Ele não conseguia abrir o olho. Prejudicou a vista. Prejudicou a vista, ele não conseguia abrir o olho. Aí é aqui em Paiolim que ele desceu do caminhão, deu um descansou a vista. A vista aí que ele começou a sentir bem. Aquele aparelho atrapalhou ele olhar. Que coisa! E era desse tempo aí, isso aí faz uns 40 anos. Eu pescava, eu era rapazinho de 14, 15 anos, eu pescava direto. Aí, pessoal, isso ali. Finalmente encontrei alguém que viu. Mas nunca mais nós vimos isso aí. Eu não vi aí, guarda. Faz muitos anos que eu... É porque o senhor estava falando que o senhor trabalhou lá no alto do Mato Grosso, né? É. Justamente abrindo estrada, poderia ter visto alguma coisa desse lá, tipo. Não via nada. Nunca viu. Não. É, tá vendo como é que é bom a gente ir conhecendo as pessoas? Estou sabendo agora. É, esse negócio tinha aqui perto de uma pedreira, sabe? Uma pedreira, barranca de pedreira muito grande. No bairro dos Pires ali. Aqui do lado da cidade de? Do lado de perto, entre São João da Mata e Paiolim. Paiolim. Rio Dourado. Aí, o senhor já está me enriquecendo aqui com essas novidades que a gente às vezes conversa com alguém e fala. Geralmente ele fala, eu vi, estava pescando, só que o senhor é o primeiro que eu estou gravando. É. Que eu estou registrando aqui. Fico agradecido por essa chance. Então, esse foi fato mesmo. Isso eu vi, é o prova que vi. Tá vendo aí, pessoas que gostam de escovadores e afins. Aí, ó, mais um aqui que encontramos aqui no distrito de Paiolim. Lugarzinho agradável, bem sossegado. Caiu perto do Orid, que cantou o pedaço. Uhum. Então chamava Orid, esse senhor aqui. Uhum. Ele tinha um velório do vô daquele rapaz lá. E ele ia indo embora. Do vô de quem? Vô do Guezinho. Ah, daquele de boné lá? É. E aí, faz muitos anos aí, o Orid ia indo embora pra casa dele. Veio de cima do céu uma bola vermelha, parecendo a mãe de ouro, que eles falam. E veio e caiu. Caiu e naquela bateu no chão, ela pulou um pedaço, sabe? Ah, em volta assim. E ele pegou um pedacinho daquilo lá. Olha.
Ele pegou, diz ele que ele falou que cuspiu nela, né, Guedes? Ele falou que cuspiu naquele pedacinho de negócio, aquele negócio foi brilhando, foi iluminando, feito um farol mesmo dentro da mão dele. Sim. Foi até na casa dele, chegou na casa dele, ele mostrou para os amigos dele lá uns, e pegou uma mala antiga, dessas malas de carregar roupa antiga. Eu lembro qual que é. Tinha um fechinho até, assim, ó. No quarto dele tava escuro, não tinha luz lá, naquele tempo não tinha luz elétrica. Lamparina, lá, né? É. Aquele cavaquinho dessa maninha assim, clareava o quarto inteirinho dele, assim, azulzinho. Aí ele pegou, colocou dentro da mala, colocou um copo de boca pra baixo, tampando aquela pedrinha. Prendendo. É, pra, como se diz que ele ia ficar com ela, né? Sim. Fechou lá bem, fechou a mala, trancou. No outro dia cedo ele abriu a mala, não tinha nada, nem no copo, nem na mala. Tinha sumido? Tinha sumido. Mas olha só, gente. Isso aí aconteceu. Isso agora, tem quantos anos mais ou menos? Faz, tem uns 50 anos. Não, lá é bom, né? A gente não imagina se alguém roubou essa pedra dele. Mas né? Acho que não, né? Não pode ter roubado, né? Não, acho que não. Ele era só ele, a mãe dele, ficava fechadinho. É, acho que não. Dá a entender que não, né? É, não tinha jeito pra fazer isso. É. Isso meu. Essa pedra de diamante que eles falam que é. A mãe de hoje, ele assumiu aqui, tá dentro da mala. Olha aí, gente, como é gostoso eu estar aqui, inclusive escutando o barulho de um trator passando lá, ó. Eu estar aqui proseando com esse pessoal. Eu só entrei aqui para fazer uma pequena matéria aí, filmar a cidade, filmar a igreja São Sebastião aqui do lado. E no fim, eu fiz amizade com esse pessoal bom. Tô tentando sair daqui, mas tô enroscado, acredita? Enquanto gente boa, a gente enrosca. Tá parecendo anzol, quando pega lá embaixo, lá na galhada. Só alegria. Mais alguma lembrança? É que eu lembro dessas mães de ouro, só essas duas aí. Por aqui caía muito aquele meteoro. É, né? O meteoro cai até hoje. Cai, né? Muito, até aquele aí cai muito hoje. Por aí. Mas aquela lá, igual aquela lá, foi as únicas, né? É, né? Foi. Coisa boa, coisa boa. Eu fico agradecido por esse carinho, por essa gentileza. De eu poder gravar pro canal com vocês conversando. Que isso aqui daqui talvez uns 15 dias eu já coloco no canal. Aí vocês vão se ver lá. E vai ficar pra posteridade, vai ficar guardado. Se Deus quiser. Né? Falando do trevinho da cidadezinha de Senador. Senador indo pra Ipuiuna. Indo pra Ipuiuna. Antes do trevo de Senador, descendo pra cá, pra lá de Poço Fundo. Pra vir pra cá, pra quem vem pra Congonhal. Cá, tem 500 metros, tem a curva da ferradura. O trevo do Senador, a curva da ferradura logo embaixo. De lá pra cá é a próxima, então? De lá pra cá é, sei, a próxima esquininha à direita. Sei. E lá é só uma entrada de terra que tem. Tem um matinho assim pertinho, sabe? Sei. É, dois alqueires de terra fechado. Eu vou ver lá agora quando eu estiver voltando. Fechado com 10 fios de arame. Era, né? Não sei se está lá hoje ainda. É, vamos ver. Mas lá tinha o corpo seco. Então, é isso que eu queria saber sobre o corpo seco. O corpo seco ficava lá fechado dentro do mato. Tinha um senhor da cidade de Senador, que era conhecido, meu amigo meu, que ia lá só para cortar o cabelo e as unhas dele. Então, uma vez me falaram que o corpo seco é como se fosse um filho que batia no pai, batia na mãe, batia na esposa, e depois ele morreu e ficou vagando, é mais ou menos assim, isso? E o ditado do povo lá é que o velho, o pai, velho, era o corpo seco, ficou velho, o corpo seco. Ele fechava gado dentro do curral, gado de outra pessoa dentro do curral, punha sal e não dava água e nem comida. Até morrer? Ficava lá enquanto o dono não achava. Se não achasse, morria dentro do curral. Então, eu escutei falar sobre isso, mas não fui eu que falei não. Foi um outro rapaz que contando uma história, que ali perto da cidade de... Rapaz, é uma cidadezinha... Arcerburgo, eu acho que é. E diz que lá tem um lugar também que tem um corpo seco. Que um rapaz foi entrar na mata pra andar na mata lá, e disse que alguém viu esse corpo seco. Aí todo mundo saiu correndo, desesperado. Aí o cara perguntou o que era corpo seco. Ele explicou que era uma pessoa, no caso desse rapaz, batia no pai, batia na mãe, e judiava. Aí quando ele morreu, ele falou, nem o céu quis ele, nem o inferno quis ele, e ele ficou vagando. Nem a família desse homem não gostava de comentar. Nem a família, né? Não gostava de comentar, não. Eu conheci alguns deles. Que... Mas, segundo que eles viviam lá, se fosse lá no mato, podia morrer. Pedisse uma taquara, cortava uma e saía. Mas se cortasse duas, não tirava nenhum. Ah, tá. E
lá ele ficava vigiando o mato lá. Né? Olha, gente, então é minha primeira entrevista com alguém que está falando a respeito disso. Aqui é Corpo Seco. Os colegas meus, da turma da empresa que eu trabalhava, da firma, os colegas meus foi um, acabou de passar debaixo do arame e já começou a falar bobagem. Sério? É, um nortista lá falando besteira. Eu quero ver esse velho, eu quero ver onde está esse homem aí, eu quero ver. Falou desse jeito, o vento enrolou uma árvore assim, empanhadinha com ele, mas que não tinha vento em lugar nenhum, mas aquilo ali, a árvore fazia assim, rodando com o vento. Era a resposta. A resposta dele, né? A pergunta. Não ficou um lá dentro. Certo. Nós saímos tudo correndo e já embora. Certeza. E eu não consegui ver nada, mas existia. Eu não tenho certeza, gato. E aí, Nenê, tirou um cochilo? Falei que ela estava dormindo? Vamos para mais uma, gente. Esse senhor daqui de Parlinho, ele falava muita besteira, não tinha respeito com a religião. Certo. E quando estava invocado, ele tinha uma mania de xingar, sabe? Uhum. Foi pescar na represa dos Pires. Que é lá perto onde você estava falando? Na Coreia. Estava junto com a tia minha, eu estava junto, tinha mais de dois tios meus. E naquela pescaria, ele tentando os peixes, e o peixe, ele não pegava um bagre. Lá era muito bom para pescar bagre, ele não pegava um. Aí o que que ele fazia? Começou a xingar, falar que onde está esses capeta, onde que essas peixes não quer pegar hoje? Ô, pescaria dos cu, do cachorro, do cara. Isso aí não é pescar. O ruim que tá pescando aí hoje. E bravo. E falando desse jeito, aí ele pegou um peixe, um bagre bonito. Certo. Pegou o peixe, a hora que ele puxou, o peixe de dentro d'água, o peixe puxando que nem outros peixes mesmo. O peixe saiu retalhadinho dentro d'água. Arrumadinho, retalhadinho. Como se fosse cortado a faca. Como se fizesse. Não, arrumou o peixe. O peixe tava arrumadinho, no anzol pulando. A minha tia correu e chamou uma outra tia minha que chamava Isaltina. Chamou, vamos embora que aconteceu uma coisa ali agora que eu nunca pensava na minha vida. Aquilo ali não é coisa de Deus não. Vamos embora, nós não estamos aguentando. Eu não vou ficar mais aqui. E saiu, nós todos saímos correndo e viemos embora. De novo. Não ficar lá. Não, mas ele estava procurando peixe, né? É, estava procurando. Ele estava chamando que era para arrumar o peixe para ele, né? Aí arrumou, né? É, trouxe pronto. Que coisa, não? Aí essa hora não ficou nenhum de nós abertos. Mas não fica mesmo. Embora. Não fica mesmo. Foi fato isso aí. É, pessoal, hoje meu embornalzinho vai ficar cheio, viu? E continuando aqui, gente, agora esse precioso amigo vai falar a parte dele, porque o outro ali já me contou sobre isso e vai contar outro. Não é o mesmo corpo seco, não, é outro. Acho que é o outro, né, Débora? É o outro corpo seco, né? Não, é outro. Pelo que você tá falando, é outro, né? Meu pai que falava, eu sou do homem. O rapaz casou e quando foi fazer o de mel, aí chegou na hora, a filha dele já falou que já tinha. Uhum. Né? Aí ele falou, não, meu pai, vai com as minhas irmãs tudo. Aí foi lá devolver ela, pegou e comprou ele, né? Deu 100 hectares para ele ficar quieto. Aí quando ele morreu, ele foi executar ele. Uma hora ele desapareceu e puseram coisa de bananeira. No lugar? No lugar ele se portou. Aí virou corpo seco na fazenda há muito tempo lá, mas não sei se existe ainda. Você vê, gente, conforme nós vamos andando, a gente vai conhecendo. Você viu falar também disso? De cada região nós vamos conhecendo essas histórias, né? Esse senhor aí que ele está dizendo, na época que dele aí, ele tinha duas fazendas, uma em Machado e outra aqui. Sei. De paiolinha aqui. Sei. O camarada dele estava conversando com ele aqui na fazenda daqui e o outro estava vendo ele lá já também, conversando com ele lá também. Ah, entendi. Então, a mesma hora que ele estava aqui, ele estava lá também. Ele estava lá também. Ele atravessava dentro da água, você andando. Não nadava. É, andando. Então, essas coisas assim. Meu pai contava, né? Não, geralmente pai da gente, avô da gente tem essas histórias mesmo, né? O nome dele era Marquinhos de Baguari. Mas desse do. Desse fazendeiro. Desse que andava fazendo e fazendo. Sei. O nome dele é Marquinhos de Baguari. Já faz tempo também que foi. Ah, faz mais de 100 anos. E assim, os antigos nós que contavam. Entendi. Eu já tenho 70. Não parece. 71. É, completei. Não parece. Pô,
Pois é, tá vendo? Aí a gente parou aqui um pouco, esse pouco estendeu, que bom. Já fiz umas gravações aqui, uma prosa boa. Já conheci gente boa e já tô sossegado. Já tô quase em casa já. É isso, agradeço a vocês pelo carinho. Agora eu vou pegar minha preta aí, já vamos subir a estrada, que eu quero ver se eu chego lá em Puyuna ainda hoje. Sou de Limeira. É. Certo, então? Um tchau aí. Tchau, boa viagem. Esse aqui é o Uber. Rapaz, deu 15 anos pra ele levar em casa. Tchau, tudo de bom pra vocês. Não, mas agora você tem a conhecer a cachoeira do Espírito, tem que dar 8 km. Mas agora não dá tempo mais. Um dia que você voltar, ué. É. Aí eu tá bonito, viu? Vai lá pro senhor conhecer lá pro senhor. Aí não, ainda fecha aquela visita lá pra aquele. Mas é bonito. Seu, vai lá pro senhor conhecer lá. Aí eu venho, nós combina, eu venho aqui, pego você, dá uma chegada lá, passa um dia lá. Eu faço uma gravação pro canal. Né? Conheço, vou ter o prazer de conhecer. Já tem muita gravação do povo, vai lá por causa da idade dele. Então, eu quero ir por causa da idade dele, né? Idade. O povo vai lá, ele não vai entrando, lá vai rapazinho, vai. Tá vendo aí, mano? O cachorro ali, velho. Ai, que bonito aquele cachorro. Vai. Ele é de raça, né? Então, rapaz, olha lá. A melhor lanchinha. Vai. Não tem nome, eu boto o olho. Tem um olho bonito, sem vergonha. Acompanha qualquer um. É porque o senhor dá carinho, né? O senhor dá carinho, ele gosta de carinho. Olha bem. Chama ele, que vai lá. E a gente olha, vai derrubar ele. Vai desse porte pra cima. Vai. Pronto, vai ser pedido. Vai derrubar eu. Bonito, né? Soltaram. Você vai derrubar eu. Você vai derrubar eu. Ô, rapazão bonito, hein? Aqui é o foco. Você é bonitão, hein? Aqui é o foco, você tá cachorro. Você é bonitão, hein? Mais judiação, né? É? Então eu preciso ir embora. Tchau aí, camarada. Tchau, gente. Tudo bom pra vocês, viu? Tchau pra vocês. Fica com Deus. Estamos indo, que horas são? 4 horas. 4 horas e 7 minutos, estamos saindo daqui do distrito de Paiolinho, indo embora para nossa próxima parada. E agora eu vou ter que descarregar meus celulares, cartões e tudo mais, porque já gravei bastante, graças a Deus. Então, vamos seguindo viagem. Tendo a oportunidade para vocês verem essa nossa viagem muito agradável. Oh, coisa boa!